E uma notícia que a gente não gostaria de dar aqui. A Fiocruz alerta para a intensificação da pandemia de Covid-19 nas próximas semanas. Um estudo da Fundação sinaliza o aumento do número de casos e também de mortes. Vamos já para a Fiocruz falar com a Alessandra Lago. Oi, Alessandra, boa tarde. Explica para a gente sobre esse alerta que a Fiocruz fez hoje através de um boletim. Boa tarde, Monique. Pois é, a Fiocruz fez o alerta, né, que é pra, por causa da intensificação da pandemia nas próximas semanas no país. A tendência é o aumento do número de novos casos de Covid-19 e o consequente aumento de mortes, né? Fiocruz também identifica, Monique, que as pessoas que estão pegando o coronavírus, elas estão cada vez mais jovens, né? E entre os fatores que contribuem para isso, está a exposição no trabalho, no transporte público, além da flexibilização das medidas de isolamento social. Atualmente, aqui no estado do Rio, a taxa de ocupação de leitos de Covid-19 é de 83%. Monique, então é preciso que as pessoas se cuidem, né, que as próximas semanas podem ser mais complicadas. Voltamos contigo. E ainda tem a cepa indiana, né, Alessandra? Obrigada.